Vai, vai. Outra pergunta, nada a ver com o assunto. Que tipo de música o Renato gosta? Nunca vi ninguém perguntar isso pra ele. Boa. Heavy metal. Rapaz, a matéria que eu era pior na escola era música, velho. Eu tinha pesadelo com isso, aquelas porra daquelas bolinhas, daqueles traços. Eu não conseguia diferenciar violoncelo, não sei o quê. Pra mim era tudo igual o som das porra, velho. Rapaz, eu chorava quando eu ia aula de música quando eu tinha 6, 7 anos. Eu traumatizei com isso Mas você mesmo. gosta de ouvir música? Eu nunca comprei um CD em toda a minha vida. Eu ouvi muitas músicas pra aprender o idioma local, porque a música você aprende frase com ritmo e a pronúncia correta. As músicas que eu mais ouvi na vida é pop, porque tem frases que você usa coloquialmente, não é isso? Ou não? Eu nunca comprei um CD na vida, velho. Mas você não Nunca. ouve música do dia a dia? Ouço, o que estiver passando no rádio, não tem problema nenhum. É. Mas tem alguma banda que você gosta? Você simpatiza? Ah, essa banda é legal. Porra, tem várias bandas que os caras escrevem Fala porra, aí. é genial. Aquele sodomita lá que disse que tinha vergonha de dizer que era viado, que... Lembra que a Glória Maria chegou pro cara e perguntou: "Ê, você é um orgulho Fred gay, não sei o Mercury. que lá?" O cara falou Fred assim: Mercury. "O cara chegou pra Glória Maria e disse assim: olha, se eu dissesse que eu faço isso, seria muito mais desonroso do que fazer. Porque o que eu faço no meu quarto só se refere a mim. Agora, se eu dissesse isso pra você agora, eu ia envergonhar minha família, meu país e não é isso ou não?" Porra. O cara falou: "Vamos mudar." Aí, ó, tá aparecendo ele. Ali, ó, Fred Mercury, Fred Mercury. Inclusive, os pais de Fred Mercury eram educacionistas e acharam que a educação ia melhorar a vida dele. Mandaram ele pro internato, onde ele foi sodomizado, sofreu estupros coletivos durante anos e anos e ficou aqui daquele jeito, não é isso ou não? Aí É daquele você disse: talentoso pra caralho. É isso. Mas você gosta de Queen, então? Desbloqueou tudo, não é isso ou não? Olha só, Renato 381, fã de Rapaz, viado! sou fã desse viado, velho. Rapaz, as letras, só que talvez essas letras só foram feitas por causa dos abusos realmente da infância. Eu sou fã de Só com karaokê aí Michael pro 381 cantar. Jackson é uma coisa pior que viado, não é isso ou não? Era, né? Uma coisa pior que viado, não é isso ou não? É. E Sim, o que sim, você sim. vai dizer que o cara não é um grande artista, não é Somebody isso ou to não? love, boy. É, não dá pra O quê? ignorar, né? Você vai dizer que o cara não foi um grande artista? Ó, você gosta dessa? Another one bites the dust. Tem que comprar Bitcoin. E se picar daqui num veleiro? Vou comprar Bitcoin. Então comprar Bitcoin. Na sua época em Salvador, então, você era o rei das festas? Nunca fui Você era o rei da. Nunca gostei de barulho dessas coisas, não. A pista de dança. Tem uma música, inclusive, do Queen, que é o Qual? Julgamento no Inferno. Ele argue se ele deve ir pro céu ou pro inferno e é um suicida. Você já viu essa? Qual que é? Bohemian Rhapsody. E tem uma música que qualquer homem considera que seria sua defesa perante a Deus, que também é um julgamento no inferno, de Frank Sinatra, não é isso? Ou My Way, não é isso? I did it my way. É uma argumentação do cara que morreu, não é isso? Isso. Essa aqui? É. Do Queen? Eu demorei uns 20 anos pra entender que o cara se matou, velho. Essa aí? É. Que ele meteu um tiro na cara. Eu atirei um homem. Qual foi o homem que ele matou? Ele mesmo, não é isso ou não? Se ele tá no inferno, não é isso ou não? Pull the Roga trigger por Nossa now, Senhora. Utiliza expressões islâmicas, bismila, não é isso ou não? Então o Fred Mercury sabia das coisas. Rapaz, essa música tem elementos culturais de islamismo. Os pais dele eram servidores indianos, servindo na Inglaterra, na África, não é isso? Tipo assim, já era um cosmopolita, né? Caraca. Ó. Oh. Não sabia que tinha tudo isso nessa música, não. Ó lá, vai falar agora. Mama just killed a man. Mama just killed a man. Put a gun against his head. Pulled my trigger, now he's dead. É lindo, hein? É terrível, né? Hein? Life has just begun. Começou a vida agora, que é a vida eterna. Tinha acabado de começar. Life has just... Ah, tinha acabado de começar e agora eu joguei tudo fora. Mama! Não quis te fazer chorar. Eu achei que era pedir desculpa pra mãe por ser viado, pô. As if not, se eu dou a bunda. É mais fácil se arrepender de dar a bunda do que se matar, né, velho? Mas tem perdão pra quem deu a bunda? Quem era bundeiro? É. Na lei antiga, não. Era morte espiritual, é. Sodomia, como é que chama? Incesto, morte espiritual. Na lei nova, não é isso? O único crime sem perdão é contra o Espírito Santo, que você negar o Espírito Santo tocar em você, ele permitia se arrepender, não é isso? Mas isso é gay, né? O quê? O Espírito Santo te tocar é gay? É meio gay, isso. Ele não é físico, porra.
cara se defendeu. Não, eu não prefiro, pô. Eu sei. Você vai ser tocado por alguém, assista mais. Por que não é a Espírita Santa? Você pode ser tocado pelo diabo também, dominado, incorporado. Você pode deixar o diabo entrar. Alguém vai entrar, não é isso ou não? Alguém vai entrar. Você já viu as imagens? Bote aí, Beelzebú, pra você ver a imagem como é, com teta e pica, não é isso? Alguém vai entrar, não é isso ou não? Você é que vai escolher, né? Hein? Tem Beelzebú com teta e pica? É um travestizão, então. Puta, pareceu uma mosca agora. Não. Olha, não deixa eu pesquisar, você viu? Beelzebú. É assim mesmo, né? Bote aí, Bafoméia, pra ver se não aparece a pica e a teta de cara. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá travado. É isso aí que você prefere que entre em você? Então vai lá. É a cara de cavalo com peitão e pica é um travesti da Augusto. Bom, tesão, hein? Tô fora disso aí, cara, velho. Cara de cavalo. Ó. Vamos na Rua Augusta, Renato? Eu, você e Caio. Vamos almoçar lá hoje. Eu, você e Borá. Vamos almoçar uma salsicha hoje. Vamos, quer almoçar uma linguiça? Um picadinho. Quando eu vim estudar aqui, o primeiro lugar que os caras me levaram foi pra tomar um café no, na Frei Caneca. Puta, você não sabia? Rapaz, não fazia a mínima ideia. Eu teve um derrame. Rapaz, ele surtou. Não, porra. Tinha um coroa mesmo. Tinha uma, como é que chama a ilhazinha que o cara ficava servindo café no meio do shopping? Como é que chama isso aqui? Chama ilha, né? O cara deu um café, tem uma máquina de café e tal, um salgado e tal. Aí tava sentando, tomando um cafezinho ali, tinha um coroa de uns 50, 60 anos. Vê um moleque de 14, 15 anos sentando no colo e chupa o cara, velho. Chupou o cara? Na boca do cara. Ah, tá. Uxo. Mas, tipo assim, intimidade da porra. Que porra é essa, velho? Ele, não, mas aqui é assim, isso é São Paulo, não é isso? Credo. É assim, e essa aqui é outra que você falou que você gosta. É o Frank Sinatra se encontrando com... com o homem. Se justificando, não é isso? Pisou umas merdas. Também é triste, não é isso não? É. Acabou, fudeu, não é isso? E agora eu encaro. O que, que ele vendeu a alma pro diabo e se arrependeu? Não, ele disse que não vendeu. Ele disse que não vendeu, que ele fez o que tinha que fazer, que homem é, que senão não seria homem, não é isso? I'll say it clear. I'll state my case. Essa música é linda, cara. Eu me arrepio com essa porra. E triste também. O cara morreu, fez merda. Que ele fez merda, não é isso ou não? Mas que tinha que fazer mesmo, não é isso ou não? I traveled each and every highway and more. Much more than this. Quando o mundo produzia homens. I did it. Mas my way não é o contrário de Deus. Eu fiz do meu jeito, minha não, vontade. Eu fiz o que eu tinha que fazer, não é isso ou não? Porque eu senti, né? Que foi Deus que mandou, né? Olha lá, arrependimentos eu tenho alguns. But then again...
of things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows. Vai, Renato, vai. Morrer, Renato. Vai. Caralho. A trilha sonora da vida de Renato Amoedo. E lascador, não é isso? Você tá chorando aqui no estúdio, você que está ouvindo não tá vendo. Emocionado pra caralho. Lágrimas escorrendo nos olhos de três oitão aqui. Pô, muito bonita essa música, hein? Bonita, né? E esse aí foi condenado por... Ele foi condenado por adultério, sendo coadúltero, acho que 7 vezes. Comeu várias mulheres casadas, comprovadamente. Esse aí não é viado, não, viu? Esse é lascador mesmo. É lascador de casada, pé de pano. Pé de pano, não é isso? Como é que chama aqui no código do PCC? É de vocês, talarico. Talarico. De você, código do PCC. Tem talaricagem, sacana. Tem na internet, bota aí. Código penal do PCC. Talaricagem não pode. Pena definida pelo ofendido. É o pior de todos, não é isso? Caralho, o corno decide. O corno decide. O boi decide. Aí é foda, deixa, né? Você decide da Globo. Deixa, ainda, o corno decide. A imaginação do cara pode... Rapaz, é pior do que morrer, não é isso ou não? Eu me senti num momento histórico aqui, o 38ão e essa música. Minha honra, o que é um homem, não é isso? Se ele não fala o que ele acha e não para aquele que ele se ajoelha, não é isso? É verdade. Porque... É verdade. Muito bonito. Você ouve isso ou você só sabe que existe a música e você curte? Às vezes ouço, é um dos clássicos. Tem propagandas constantemente que eu ouço essa música, não é um clássico ou não? Você não tem Spotify? Porra, não, velho. Não. Não, velho. Você treina? Corre. Caralho, corro e tal. Sem ouvir nada. Porra, eu ouço música geralmente de videogame e tal, né? Isso que dá empolgação, não é isso? Música de filme, padrão, que você já ouviu 10 vezes, não é isso? Maneiro. Tipo assim, o ideal na malhação hoje em dia, pô, é você ouvir podcast como esse aqui, porra. Você tá recebendo, ao mesmo tempo que você tá malhando, utilizando um tempo útil pra caralho, ainda potencializando o tempo, não é isso ou não? Hein? Vamos ver o último. Mas ultimamente eu tenho ouvido mais livros do que lido. Porque você audiobooks. Tem tempo dirigindo, você tem tempo dirigindo, tem tempo malhando, que você não tem como tá, não é isso? Você precisa do... Eu já tentei ouvir audiobook, mas não me pegou. Isso.